Mais uma vez aqui no nosso canal de vídeo. Digo nosso porque o canal é do Mauro Celio de Jesus, né? Mas se não fosse vocês, o canal não existiria, né? Inclusive eu agradeço a todos vocês que participam, que colaboram, que entram no nosso canal. Parceiros, né? Somos parceiros. Eu estou fazendo esse vídeo hoje a pedido de algumas pessoas que me perguntaram como é que eu, o Mauro, guarda e mantém as suas moedas organizadas. Eu falo eu porque eu sou um colecionador garimpeiro, comecei há muito pouco tempo e não posso nem me considerar um numismático. Estou interessado, começando aos poucos. Então, como vocês podem ver, ó, aqui eu usei pote de gel, né, transparente, que o transparente é mais fácil você olhar e já ver que moeda que tem. Não precisa ficar escrevendo, não precisa ficar abrindo, estampando para ver o que, que tem dentro. E somente usei o que tinha na mão. Tem umas latas tipo assim. E eu fui usando, né? Depois, o campeão aqui, sem dúvida nenhuma, é o pote de maionese. Sem dúvida, não tem para ninguém. Então, o pote de maionese. Aqui é um pote de maionese menor, né? Transparente, olha como fica fácil. Você já olha, já vê, coloca as famílias das moedas que você quer, né? E já vai organizando. Eu acho que com o tempo você começa a achar coisas melhores, né? Vai tendo vídeos melhores, principalmente olhando os vídeos dos numismáticos. E eu digo realmente que é o jeito que eu faço, porque o pessoal do numismático tem muito material bom, né? Então esses saquinhos de plástico com zip aqui, né? Também são muito bons para guardar as moedas. Agora, ah, mas e as moedas perfeitas que você não quer que estraguem? Aí eu tenho usado esses saquinhos aqui, ó. Então eu vou garimpar, venho, aí a moeda, vamos supor que a moeda, vamos supor, uma moeda de 1999,10 centavos, eu não quero perdê-la de vista. Se você deixar no meio das coisas, você acaba perdendo. Então eu já pego e já faço assim, dou um nozinho aqui e já guardo. Eu sei que moeda que é e o que eu fazer com ela depois. Vocês podem ver aqui os saquinhos, eu tenho um vídeo sobre isso, como envelopar as moedas. Para você envelopar melhor, aí usa que nem está no vídeo. Vocês podem assistir no nosso canal aí o vídeo como envelopar as moedas com baixo custo. É usado justamente esse saquinho aqui de chup-chup. Vocês veem assim, você chegou com a moeda, coloca a moeda no frasco e aí você dá um nozinho, ou então dá um nozinho e deixa ela guardada, entendeu? Você fica sabendo como é que moeda que é e você lembra, né? Ah, essa é a moeda que tal, e aí você vai organizar dentro das suas coisas a moeda que você deixou separadinha aqui no saquinho. Também os potes assim, ó, esse pote que você já pode escrever aqui, né, com a caneta, você pode escrever nos potinhos. Esse potinho vocês conhecem, né? Então, também esses potinhos, tem uns potinhos desses de pastilhas transparente, para guardar as moedinhas pequenininhas, que nem de centavos, né? Essa moeda aqui, por exemplo, eu ganhei dentro do saquinho assim de uma amiga minha, já guardei assim até a hora que eu for organizar e classificá-las, né? É, examinar, talvez fazer um vídeo sobre ela, né? Então tá aqui, saquinho de moedas. Então, pessoal, isso aqui não é o menosprezo com material numismático, não, porque tem muita coisa boa. Tem uns álbuns magníficos, umas cartelas magníficas para guardar e organizar as moedas. Tem uns álbuns que eu acho fora de série, que tem lá a família todinha do Real. A família todinha do Real, e você vai organizando, né? Mas eu sou um colecionador garimpador, um garimpeiro, e eu não tenho dinheiro disponível para ficar comprando esse material. Gostaria muito, mas no momento não. Pode ser que daqui mais um tempo, quando tiver mais estabilizado, quando tiver mais organizado, né? E me acertando, porque como eu disse a vocês, estou começando. Então, nesse começo, eu estou me virando como eu posso, né? E eu quero achar bem claro para vocês, quem está começando, não desanime não, vai usando quem tem. Quem não tem cão, caça com gato, não é? Então vocês vão
organizando da melhor forma possível dessa forma aqui. E depois sim, quando vocês puderem, tiver mais condições, vocês pegam e compram o material do numismático, que é muito interessante. As moedinhas tudo individualzinha, organizadinha, é muito bacana mesmo, tá? Tá aqui dado a dica, espero que vocês tenham gostado e estudem. Olhem, examinem, procuram os grupos que têm material sobre numismática, peça opinião e vão tocando o barco, ok? Espero que tenha ajudado vocês e a toda a comunidade numismática. Eu deixo aqui o meu grande abraço, ok? Tenham todos um bom dia.